Agora um alerta para os pais. Uma menina de 8 anos morreu depois de participar do desafio do desodorante. A criança cheirou o gás do desodorante antes de dormir e não acordou mais. A brincadeira faz parte de uma trend, uma tendência, um desafio de uma rede social. Como um sopro, a vida da pequena Raíssa foi embora. A família está desacreditada. Parece que a gente vai acordar e vai ter ela aqui de novo. Mas não vai ser assim, né? Felizmente. Raíssa, de 8 anos, é mais uma vítima do desafio do desodorante. Durante o dia, brincou com os primos e irmãs. À noite, antes de dormir, navegou pela internet. Teve acesso ao que para ela seria uma brincadeira, mas não passa de uma provocação assassina. Quando ela colocou ela para dormir, a Raíssa foi, pegou o desodorante e começou a assistir o TikTok e fez essa brincadeira aqui. E aí, quando a mãe dela ficou sabendo, só foi de manhã, quando chamou ela para tomar café, porque como era noite, né, ela esperou a mãe dela dormir e tudo, e fez isso. O vídeo assustador, publicado na internet, incentiva outras pessoas a baforarem desodorante. É isso mesmo que você entendeu, inalar o conteúdo do produto altamente tóxico. E os comentários na publicação chocam. Um diz, não estou sentindo nada. Outra se vangloria, sou viciada, e dá risada. Mas um se interessa e pergunta, como faz? O desafio do desodorante é uma espécie de competição para ver quem consegue inalar mais aerosol em um maior tempo. Essa corrente vem se espalhando pela internet e atinge principalmente crianças e adolescentes. Brian, de 8 anos, também quando ficou sozinho, resolveu participar do desafio. Foi encontrado desacordado pelo irmão mais velho. No caminho do hospital, sofreu duas paradas cardíacas, precisou ser reanimado 4 vezes. Após 4 dias internado, não sobreviveu. A inalação de grande quantidade de desodorante pode levar ao óbito, porque os produtos químicos que ali estão, ao chegarem nos pulmões, geram uma reação inflamatória que atrapalham, dificultam a passagem do oxigênio que está no ar para dentro do sangue, para a corrente sanguínea. E assim a pessoa sofre um sufocamento. Para proteger crianças e adolescentes, identificar o conteúdo que eles têm acesso e orientar sobre os riscos são caminhos para afastar este e outros desafios arriscados que circulam na internet. A gente pede o alerta dos pais, né? Que tem criança, ver o que seus filhos assistem, sabe? Porque não é culpa da gente dar um celular, mas o conteúdo que tem o celular, né? Não só tem esse desafio, tem outros, né? Para não perder essas crianças que estão cheias de vida, inocente, né? Que ela era uma inocente, né? Ela não sabia de que isso daí ia custar a vida dela, né?